de José Lins do Rego, da obra Fogo Morto, continuação da primeira parte, O Mestre José Amaro, ao som de valsa Opus 69, número 2, de Chopin. Pela estrada gemia um carro de boi carregado de lã. O carreiro parou para conversar com o mestre. Estava precisando de correame para os bois. O coronel mandara encomendar no Pilar. Ele gostava mais do trabalho do mestre José Amaro. O mestre olhou para o homem. Ele falou com a voz mansa, como se não estivesse com a alma pesada de mágoa. É encomenda do Santa Rosa? Pois, meu negro, para aquela gente não faço nada. Todo mundo sabe que não corto uma tira para o coronel José Paulino. Você me desculpe, é juramento que fiz. Me desculpe, seu mestre, respondeu o carreiro meio perturbado. O homem é bom, não sabia da diferença de vós mexer com ele, pois fique sabendo, se fosse para você dava de graça, para ele nem a peso de livre. É o que digo a todo mundo, não aguento grito. Mestre José Amaro é pobre, é atrasado, é um lambeçola, mas grito não leva. O carreiro saiu, o carro cantava nos cocões de aroeira, com o peso das sacas, foi de estrada afora. O mestre José Amaro sacudiu o ferro na sola úmida, mas uma vez as rolinhas voaram com medo, mais uma vez o silêncio da terra se perturbava, com o seu martelo enraivecido. Voltava outra vez a sua mágoa latente. O filho que lhe não viera, a filha que era uma manteiga derretida. Sim, a sua mulher era culpada de tudo. O sol estava mais para o poente. Agora soprava uma brisa que agitava a pitombeira e os galhos de pinhão roxo que mexia nos bogaris floridos. Um cheiro ativo de arruda recendia no ar. O mestre cortava material para os arreios do tangerino do Gurinhem. Estava trabalhando para Camumbembes, era o que mais lhe doía. O pai fizera sela para o imperador montar. E ele ali naquela beira de estrada, fazendo rédea para um sujeito desconhecido. Calara-se a sua filha, uma moça feita na idade de parir filho, chorando como uma menina desconsolada. Era para o que dava a filha única. Sinhá tinha a culpa de tudo. Parou na sua porta um negro a cavalo. Boas tardes, mestre. Boa tarde, Leandro. Está de viagem? Não, mestre Zé. Vou levando o recado para o delegado do Pilar que o seu Augusto do Oiteiro mandou.
Houve crime por lá? 2 mortes. O negócio é que havia uma dança na casa de Chico de Naninha e apareceu um sujeito lá das bandas de Goiânia e fechou o tempo. Mataram o homem e um companheiro dele. Vou dar notícia ao Major Ambrósio do sucedido. Esse Ambrósio é um banana. Queria ser delegado nesta terra um dia só. Mostrava como se metia gente na cadeia. Senhor de engenho, na minha unha não falava de cima para baixo. Seu Augusto não é homem para isto, mestre Zé. Homem, não estou falando de seu Augusto. Estou falando da laia toda. Não está vendo que comigo, delegado, a coisa não corria assim? Aonde já se viu a autoridade ser como criado, recebendo ordem dos ricos? Estou aqui no meu canto, mas estou vendo tudo. Nesta terra, só quem não tem razão é pobre. É verdade, mestre Zé, mas o senhor deve dar razão a quem tem. Seu Augusto não vive se metendo nos negócios da vila. Ele não deixa que cabra dele sofra desfeito. Homem assim vale a pena. O doutor Quinca do Engenho Novo era assim. E assim é que deve ser. Não estou caducando. O que eu digo para quem quiser ouvir é que em mim ninguém manda. Não falo mal de ninguém, não me meto com a vida de ninguém. Sou da minha casa, da minha família, trabalho para quem quiser. Não sou cabra de bagaceira de ninguém. Não precisa ofender, mestre Zé. Não estou ofendendo. Eu digo aqui todos os dias para quem quiser ouvir. Mestre José Amaro não é um pau mandado. Agora mesmo me passou por aqui um carreiro do coronel José Paulino. Pergunte a ele o que foi que lhe disse. Não aceito encomenda daquele velho gritador. Não sou cabra de bagaceira, faço o que quero. O velho meu pai tinha o mesmo calibre. Não precisava andar cheirando o rabo de ninguém. Mestre Zé está zangado. Eu vou saindo. Não estou zangado, estou dizendo a verdade. Sou um oficial que não me entrego aos mandões. Quando a gente fala nestas coisas, vem logo um pobre como você, dizendo que estou zangado. Zangado por quê? Porque digo a verdade? Sou eleitor, dou o meu voto a quem quer. Não voto em governo. Aqui me apareceu outro dia um parente de Quinca Napoleão pedindo o meu voto. Votar em quem, seu Zé Medeiros? Fui-lhe dizendo. Quinca Napoleão é um ladrão de terra. O Pilar é uma terra infeliz. Quando sair da mão do velho José Paulino, vai parar na bolsa de Quinca Napoleão. O homem se foi danado comigo. Ouvia-se um gemer vindo de dentro da casa. O nego Leandro perguntou para o mestre: tem gente doente na família, mestre Zé? Não tenho doente nenhum. E parou a conversa. Apitou um trem muito de longe. É o horário do Recife que vem passando. Já está tarde, mestre Zé. Mande as suas ordens, é cedo. A cara fechada do mestre José Amaro se abriu num sorriso para o negro, que se despedia. Não quer nada da rua, mestre? Nada não, muito obrigado. Dê lembrança ao banana do Ambrósio e diga que se quiser um cabresto, eu faço para ele de graça. O negro saiu de estrada afora, esquipando o cavalo arrudado. O mestre José Amaro voltou outra vez para dentro de si mesmo. A faca afiada cortava a sola como navalha.
chiavam na ponta da faca as tiras do couro que ele media com muito cuidado, trabalhando para um Camembembe do Gurinhém. Não tinha um filho que falasse alto com os grandes, que tivesse fibra para não aguentar desaforo. Então, muito de longe, começavam a soar as campainhas de um cabriolé. O mestre José Amaro se pôs de pé. Vinha passando pela sua porta a carruagem do senhor de suas terras, do dono de sua casa. Era o coronel Luiz César de Holanda Chacon, senhor de engenho de Santa Fé, que passava com a família. Tirou o chapéu para o mestre José Amaro. As senhoras do carro olharam para ele e cumprimentaram. Pedro Boleiro nem olhou para o seu lado. Era o cabriolé do coronel Lula, enchendo de grandeza a pobre estrada que dava para o Pilar. A velha sinhá correu para ver passar o carro. O mestre José Amaro olhou para a mulher, com seus olhos amarelos, com uma raiva mortal nas palavras que lhe saíram da boca. A maluca já parou de chorar? Cala a tua boca, homem infeliz, cala a tua boca. Deixa a desgraçada da tua filha sofrer quieta. O mestre Amaro sentou-se outra vez. O martelo estrondou na paz da tarde que chegava. Ouvia-se já bem distante as campainhas do cabriolé como uma música que se consumia. Culpada de tudo era a sua mulher Sinhá. O negro Leandro saiu danado com ele. Negro só servia mesmo para o cativeiro. Ninguém queria ser livre. Todos só desejavam a canga. Bem em cima de sua biqueira começou a cantar um canário cor de gema de ovo. O mestre Amaro já estava acostumado com aquele cantar de um pássaro livre, que cantasse à vontade. Batia forte na sola, batia para doer na sua perna que era torta. Que lhe importava o cabriolé do coronel Lula? Que lhe importava a riqueza do velho José Paulino? As filhas do rico morriam de parto. O canário não se importava com o martelo do mestre. Um silêncio medonho envolvia tudo num instante, como se o mundo tivesse parado. Parara de bater o mestre José Amaro. Parara de cantar o canário da biqueira. Um silêncio de segundos de vertigem do mundo. O mestre José Amaro gritou para dentro de casa. Sinhá, bota esse jantar, faz alguma coisa, mulher dos diabos. Vinha chegando à noite para a casa do mestre José Amaro. Ele já botara para dentro da sala os seus petrechos de trabalho. Havia barulho de galinha no terreiro. A velha Sinhá tangia a criação para o poleiro. Bicho desgraçado só este, dizia o mestre. Só faz barulho, só dá trabalho.